Vamos iniciando o nosso plantão policial desta terça-feira, dia 8 de outubro de 2024. Vamos trazer então as informações que você também confere lá no canal do YouTube, no Márcio Giroá. Se você ainda não está inscrito, no acesso lá, Márcio Giroá, para você acompanhar sempre as informações na área da segurança pública. Vamos lá então para a primeira informação do plantão policial de hoje, reforçando essa informação que já foi repassada ontem, né? Onde um incêndio atingiu um galpão no interior aqui do nosso município. Pois é, a guarnição do Corpo de Bombeiros de Giruá recebeu na manhã de ontem, em torno de 7 horas e 15 minutos da manhã, a informação de um sinistro que estava em andamento em uma propriedade rural localizada no Rincão dos Lubiã, na propriedade de Celso Yost. Um incêndio de grandes proporções atingiu um galpão de 400 metros quadrados. Também consumiu duas coletadeiras, dois tratores, uma semeadeira, uma plantadeira, 4 mil litros de combustível diesel, né, que estava em um tanque, 500 sacas de soja e 600 litros de defensivos agrícolas. Uma estimativa de prejuízo de mais de 2 milhões de reais. Na ocorrência, a guarnição do Corpo de Bombeiros de Giruá se utilizou de 15 mil litros de água e 140 litros de LGE para combater as chamas. A guarnição também recebeu o apoio da guarnição de Santa Rosa, que deslocou um caminhão de combate a incêndio para ajudar na eliminação do sinistro aqui em Giruá. Somente danos materiais, sem vítimas, Márcio Silva. Em Santo Ângelo, homem morre durante ocorrência atendida pela Brigada Militar. Pois é, um jovem de somente 27 anos acabou morto em Santo Ângelo após disparos de arma de fogo. Fato que aconteceu na Avenida São João, próximo à Polícia Federal. A ocorrência foi registrada por volta de 1h30 da manhã. 1h30 da madrugada desta terça-feira, mas que barbaridade. O homem estaria em supostamente um surto psicótico. A Brigada Militar foi acionada em apoio ao SAMU. Ele havia fugido do hospital na segunda-feira e acabou se trancando em um quarto do apartamento onde residia. Logo após, de posse de uma adaga, investiu contra os policiais que utilizaram spray de pimenta e também arma de choque não letal. Na ação, um policial caiu e mesmo assim o homem teria investido com a arma branca contra o agente da segurança pública. Foram então disparados dois tiros, sendo que o mesmo foi socorrido e encaminhado ao Hospital Santo Ângelo, mas acabou falecendo. O caso foi registrado na Delegacia de Polícia e vai ser investigado. Acidente entre carro e moto em São Luís Gonzaga deixa uma vítima fatal. Pois é, morreu no Hospital de São Luís Gonzaga, onde estava internada desde a última quinta-feira uma das ocupantes da motocicleta envolvida no acidente com um veículo Fiat Strada. A vítima, uma jovem de somente 34 anos, ficou gravemente ferida, sendo socorrida já inconsciente e encaminhada ao Hospital de São Luís Gonzaga. Depois ela foi transferida para a UTI de Santa Rosa. O acidente foi registrado por volta das 9 horas e 20 minutos. Na rua General Portinho, cruzamento com a Silva Jardim, no centro de São Luís Gonzaga. Pois é, o Corpo de Bombeiros e também o Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, o SAMU, socorreram as duas mulheres que ficaram feridas, né? A Brigada Militar fez também o atendimento e comandou o trânsito. Acidente grave, hein? Deixa seis feridos em Passo Fundo. Duas vítimas são crianças. Pois é, um grave acidente deixou feridos na área central da Boa Terra de Passo Fundo. Conforme informações, a colisão ocorreu no cruzamento da rua Teixeira Soares com 7 de setembro e envolveu dois veículos, um veículo Gol e uma caminhonete Toyota Etios. O Gol seguia pela Teixeira Soares quando foi atingido por outro veículo em uma colisão frontal.
Com a colisão, o Gol atingiu o muro. Ao todo, 6 pessoas restaram feridas, estão sendo 4 adultos e 2 crianças. As vítimas foram resgatadas e encaminhadas para os hospitais locais. O estado de saúde das vítimas ainda não foi divulgado. Então, um acidente ocorrido em Passo Fundo. Vamos para mais uma informação do plantão policial. São Valente, São Valério, 4 pessoas foram presas em flagrante por porte ilegal de arma de fogo. Pois é, durante as eleições, o Ministério Público recebeu denúncia de pessoas armadas estariam intimidando eleitores nas imediações da reserva da terra indígena Inhacorá, na boa terra de São Valério do Sul, que sempre traz as informações envolvendo indígenas. Segundo a Promotoria Eleitoral, com atuação em sede em Santo Augusto, policiais militares foram ao local e flagraram em momentos distintos, pessoas armadas em 2 carros. Nos veículos também havia munições, balaclavas, né, acessório para cobrir o rosto, miguelitos, pregos retorcidos para furar pneus e facas. 4 homens foram presos em flagrante, mas ainda segue a investigação para elucidar o fato. É, se tinha algo com relação ao fato das eleições, né? Então, mas os caras estão prontos aí para uma batalha, uma guerra, o pessoal usando aí balaclavas, usando miguelitos, isso aí se vê em filmes de ação, né, Gilmar? É incrível, gente. Muito bem, então foram essas as informações do nosso plantão policial desta terça-feira. Lembrando que se você chegou agora, poderá acompanhar depois na íntegra, lá no canal do YouTube, no Márcio Giruá.